Você sabia que o grau errado dos seus óculos pode causar sérios problemas como dor de cabeça, baixo rendimento no trabalho e até desinteresse na leitura? Por isso eu cuido muito bem da minha visão. Aqui no Centro Ótico Rossano Quadros, as melhores marcas, os melhores produtos e o profissionalismo de quem realmente entende. Confira agora as principais cotações da semana do agronegócio. Arroz para parbolizado abre a semana cotado em R$ 37,00 o saco de 50 quilos. Já o arroz para branco abre a semana cotado em R$ 38,00 o preço do saco. O quilo do boi gordo à vista está em R$ 4,80 e a vaca gorda em R$ 4,00 o quilo, segundo a consultoria Zunga Agronegócio. Fique ligado na nossa programação e toda semana você confere aqui na Lagoa TV as principais cotações. Quer um transporte com segurança? Venha para Limatur Transporte Escolar, Fretes e Viagens. Entre em contato 9992-1257.